E estamos ao vivo. Boa tarde a todos que estão participando conosco hoje. Espero que estejam todos bem. E sejam muito bem-vindos ao nosso segundo Papo Espacial. Eu me chamo Maria Eduarda, sou estudante de Engenharia Aeronáutica da USP de São Carlos, indo para o terceiro semestre, né, da graduação, e sou membro do Grupo TOPOS, uma extracurricular de projetos aeroespaciais. E para quem não nos conhece, a gente tem como objetivo a criação e desenvolvimento de foguetes, além da organização de atividades de divulgação, como essa aqui. Para saber mais sobre o nosso trabalho, vocês podem nos procurar nas redes sociais como arroba Grupo Topos, tanto no Instagram quanto no Facebook. E aqui no YouTube também, nesse canal. Voltando para o nosso papo espacial, eu vou ser apresentadora da conversa de hoje com o Henrique Campos e com a Chiara Manflete, juntamente com o Arthur. Oi, Arthur. Oi, Maria, boa tarde. Muito obrigado pela apresentação aí. É um prazer enorme estar aqui contigo nessa live, mais um papo espacial. Eu queria agradecer, né, em nome da Semana de Engenharia Aeronáutica, ao Topos por essa parceria na promoção desse evento incrível. E para quem não conhece a SEA, ela é a Semana de Engenharia Aeronáutica, né? Nosso objetivo é complementar a formação do engenheiro aeronáutico, trazendo eventos complementares, de palestras, minicursos, enfim. E eu gostaria também de agradecer aos nossos excepcionais convidados por disponibilizarem esse tempo para virem aqui conversar conosco hoje. A gente também vai ter aqui na nossa equipe hoje o Augusto como tradutor para traduzir algumas coisas se necessárias para a Kiara. E então eu quero dar as boas-vindas à nossa primeira convidada, a Kiara Manflete, ela que é diretora de operações da Neurospace e ex-presidente da Agência Espacial Portuguesa. Boa tarde, cara. Hello, boa tarde. Olá, boa tarde. Muito bem. Então, agora eu queria dar as boas-vindas ao nosso segundo convidado de hoje, né, que é o Henrique Campos. Ele é gerente de crescimento regional da constelação de satélites da Starlink e PhD em ciências da computação pela Unicamp. Boa tarde, Boa Henrique. tarde. Olá, gente. Obrigado pelo convite. Obrigado. Muito honrado de estar aqui com vocês. Muito bem. A primeira etapa do nosso papo espacial de hoje vai ser uma conversa em que nossos convidados vão responder às perguntas previamente elaboradas, né, acerca de diversos temas que envolvem o espaço e a indústria espacial. Mas todos vocês, participantes que estão aí assistindo, podem mandar suas dúvidas no chat do YouTube, que a nossa equipe vai estar bem atenta para selecionar e repassar os convidados. Em um segundo momento, a gente vai estar realizando uma dinâmica um pouco mais descontraída com os nossos convidados, para conhecer um pouco mais as preferências deles pessoais sobre diversas coisas que, de certa maneira, se conectam com essa área do espaço e a ciência. Nessa primeira etapa, né, que vamos começar agora esse bate-papo, a gente vai tratar alguns temas como New Space, a exploração espacial, lixo espacial e também, né, o tema principal que é a democratização do acesso ao espaço. Lembrando que todo mundo que está assistindo pode ir mandando as perguntas no chat, que os nossos convidados vão responder assim que possível e também para aumentar, né, nossa conversa e tornar ela o mais próxima possível. Muito bem. Então vamos lá, né? Começar de uma vez, o pessoal deve estar bem ansioso por aí. A gente começa com uma pergunta bastante interessante, pertinente, né, nos dias de hoje, atualmente, porque muita gente escuta se falar na mídia hoje em dia sobre New Space, nova indústria espacial. Então a gente quer perguntar para vocês, afinal, o que que é New Space? Ladies first, Chiara. Okay. Thank you. Okay, so for sure. Look, many people think that new space is just about startups. And I would say new space is about commercialization, it's about cost reduction, it's about disruptive innovation, it's about being agile and flexible. And I think you could easily say that new space has everything to do with the democratization of space. That would be my first answer to this, Augusto. Ok. A Kiara, então, respondeu que muita gente pensa que tem mais a ver com startups, mas na concepção dela tem muito a ver com a democratização do espaço, com flexibilização, com redução de custos, com coisas nesse sentido. Então, principalmente com a democratização do espaço e não apenas com o desenvolvimento de startups.
Show, muito legal. Henrique, é isso? Quiser. Então, eu tô com a Kiara, tô fechado aí com ela nesse sentido. Sim, é um ponto interessante, né? O que tem de novo nisso tudo? A questão do turismo, né, que tá sendo aí desenvolvido, todos esses projetos de turismo espacial, essa corrida aí pelo entretenimento, essa democratização de fato, né? O espaço não mais só para restritamente astronautas, cientistas, mas para turistas também, pessoas, qualquer pessoa. Eu tenho só um ponto de discordância de tudo isso, né, do New Space, né, a nova corrida. Na verdade, a corrida nunca parou. É que pararam de falar sobre isso um tempo e voltaram recentemente a falar sobre isso e assustaram com a evolução que aquilo tudo ganhou. Falei assim, poxa, nossa, que novidade. Falei, não são novidades, elas estão sendo construídas há muito tempo. Pararam de falar um tempo sobre isso, agora tá o assunto aí, tá na hype, é isso aí. Muito interessante isso, porque é justamente isso, né? As coisas continuam se desenvolvendo e muitas vezes a gente não percebe porque a mídia não está falando muito sobre isso, né? Mas uma das coisas que o pessoal costuma comentar bastante também, projetos de engenharia, enfim, é sobre a questão do desenvolvimento sustentável, né? Então, eu queria perguntar para vocês, no New Space, né, nas novas tecnologias que vêm surgindo hoje, existe essa preocupação com a exploração espacial e na linha do desenvolvimento sustentável? So again, ladies first, I guess. I think there is a growing awareness about doing things in a sustainable way, and sustainable can mean different things. It's sustainability can mean economic sustainability, but it's also environmental sustainability. So that's also certainly important to distinguish. Augusto, I don't know if you want to already translate that and I can continue with my answer. Ok. A Kiara, então, falou que existe, sim, uma preocupação crescente nesse ambiente espacial, assim, com a sustentabilidade, e ela distinguiu dois tipos de sustentabilidade. A primeira, que é econômica, e a outra, ambiental. Yeah, cool, thanks, Augusto. So, again, there certainly is a growing awareness. I don't think there is enough action going on, and I think there is more that can be done. Let me just talk briefly about economic sustainability. So what I mean by economic sustainability is, if we look at how we explored towards the moon in the 60s, that was not economically sustainable, because we went and then we did something, we left, and there was nothing left. I mean, we couldn't build on top, right? And being economically sustainable means that you can build step by step and can continue doing something in a way which is close to business, and where businesses can be successful in what they do. Então, ela especificou um pouquinho mais sobre a parte da da sustentabilidade econômica. Ela também falou que não tem tanta ação acontecendo atualmente, apesar desse crescimento e da preocupação. E ela citou o exemplo, por exemplo, das missões Apollo, que não foi considerado algo economicamente sustentável, porque não houve construção em cima. A gente foi lá, fez uma coisa e depois voltou. E justamente a sustentabilidade econômica tem a ver com isso, tem a ver com construir coisas, construir um ambiente para que as empresas elas possam lucrar, para que elas possam se desenvolver. Yeah. Cool. And if I can just add one last thing before Erika, I give you the word. And thank you, Augusto, you're doing a great job. In terms of environmental sustainability in space, I think we're not doing enough, and my preferred way of thinking about this is, imagine recycling stuff and manufacturing stuff in space, and imagine using resources that are out there. So for me, when we get to the point, then we will start thinking about doing things in a really sustainable way in space. Perfeito. Agora, sobre a parte ambiental, ela salientou que a gente não está fazendo o suficiente atualmente e que nós devemos pensar mais sobre utilizar mais a reciclagem nas nossas ações como humanidade, assim, nas ações no espaço, nessa indústria, e que a gente deveria pensar mais sobre isso. Bom, eu preciso, eu
minha ótica é um pouco diferente. É, eu trabalho para uma empresa privada, né, que, de exploração espacial. É, a questão do desenvolvimento sustentável, ele é nativo, né, de todas as ações que são feitas. É, desde criar-se aí um drone, um booster, um foguete reaproveitável, já é uma ação de sustentabilidade, né, que é uma coisa que a empresa criou. É, aproveitamento de todo esse material, reusinagem de todo o material, não tem nada que não é reaproveitado. Até a energia já está se tendo projetos de reaproveitamento da própria energia que é despendida durante uma manobra, uma decolagem, enfim, um retorno. Até essa própria energia já está se pensando, né, a questão do carbono, de como se reaproveitar, enfim. São projetos aí futuros, mas que estão acontecendo, sendo pensados agora. Então, são pontos, assim, detalhes mínimos, a cor de um satélite que é lançado para não atrapalhar um astrônomo na Terra. Então, assim, a questão econômica dia e noite, 24 horas por dia, é discutida. Né? Então, assim, do ponto de vista privado, né, de uma empresa privada, isso é muito pensado e isso é o que é mais discutido. Tá? A questão da sustentabilidade, o ecossistema, né, também sustentável. Todo o ecossistema que permeia, né, que está aí ao entorno das ações da empresa, são bastante discutidos. É que são óticas, né, distintas, muitas vezes a gente fala muito assim, tem que separar um pouco esse new space, né, de agências governamentais e de empresas privadas fazendo outras ações. Então tem aí um universo de distância desses pensamentos, enfim. Concordo com a doutora Chiara. Apolo, foi uma corrida, né? Foi uma corrida ali para se provar a própria prova para ninguém, né? O que poderia ser feito, mas aquilo custou ali, foi um arraso para a economia americana e, de certa forma, do mundo, que depende da economia americana também, enfim. E é isso, eu acho que são as pontas de vista. Essa questão da sustentabilidade é realmente muito importante, né? É uma questão que, felizmente, está entrando, né, em visibilidade no momento e que a gente precisa falar cada vez mais. E continuando nessa linha, com o aumento da exploração espacial e o maior acesso, né, ao espaço, a essa democratização, começa a surgir essa preocupação com a questão do lixo espacial, que também é muito relevante e começa a vir à tona, né? Então, como diminuir esse risco de colisão, né, e reduzir e remover os detritos que já estão aí no espaço? Essa é a especialidade da Chiara. É, mas Erika, it's not always ladies first. Go ahead. This time it's you going first. Eu sei que a especialidade da Chiara é essa, né? A neuroscience, a Near Space faz isso. Mas, assim, eu vou falar por mim do que eu sei, né? Quando a gente fala, por exemplo, da mega constelação de satélite construída aí pela SpaceX, em construção, Starlink, então, assim, ele já nasceu com algumas defesas nesse sentido, né? A própria autodegeneração, né? Ou seja, o satélite ele tem aí em torno de 3 a 4 anos de vida, tá? Por ser de baixa órbita, então ele tem mais arrasto de gravidade, enfim, a duração dele aí em média de 3 a 4 anos. Então, ele já nasce programado para morrer e se autodestruir, né? Então, o máximo que você vai ver são grãos de areia aí espalhados pelo espaço, não vai gerar tanto entulho ali, tanta coisa ali orbitando, né? Eu sei, população hoje de satélites aí, quando eu falo satélites, tudo que está orbitando aí a Terra, né? Seja próprias estações espaciais aí abandonadas ou em atividade, quanto satélites de comunicação, enfim, militares. A gente tem aí, se eu não me engano, mais ou menos 7 mil corpos aí orbitando a Terra, 7.500, se não me engano. Desses, 3.500 estão em atividade, os outros não estão. É. E aí eu acho que entra a Chiara para poder falar com o que faz com isso, porque aí é a área dela. É o ponto de ciência, o ponto de estudo dela.
Cool, thank you very much, Tika. Yeah, so perhaps indeed there's a couple of things that need to be clarified, right? So if you look at the numbers of debris, so Rigo was giving the numbers of objects in space and active and not active satellites, and he's perfectly right. At this stage, we have more non-active objects in space than active, but this trend is going to change, I'm sure, also thanks to his work. but if you look at the number of debris today in space, 42% of the debris pieces come from sort of fragmentation events, okay, because of satellites that had explosions on board, because the propellant wasn't ejected properly, or because the batteries weren't activated. So that's one thing that people need to be aware of for sure. Augusto, I'll make a break, otherwise it becomes too much. Okay. Então, ela falou que quando você olha realmente o número de lixo espacial que a gente tem, realmente a gente tem mais objetos inativos em órbita, mas que isso tem a tendência de mudar muito pela ação da própria SpaceX, e que mais que 42% desse lixo que a gente tem vem, na verdade, de eventos de fragmentação que ocorrem com satélites, seja por algum problema assim, no funcionamento do satélite, explosão, problemas na bateria, problemas na própria propulsão do satélite. Yeah, cool, thanks, Augusto. And of course, there's been also experiments in space with people shooting down their own satellites for military purposes. That certainly also is not very good sustainable action. So one way to reduce is, of course, to passivate objects to ensure that these explosion events and fragmentation events don't happen. Also, in order, when you bring satellites up, then there's pieces of rockets and attachments, and these kind of things can also be reduced. So you can also reduce the number of debris by eliminating these elements. And I'll make another small break for you, Augusto. Ok. Certinho. Existem experimentos já sendo conduzidos para... de algumas formas de contornar isso. A Kiara citou, por exemplo, que alguns procuram até fazer umas explosões de satélites e que isso não foi muito bem sucedido recentemente. E não é um método muito sustentável de fazer essa retirada do lixo espacial. E que há inserção de objetos, né, que garantam que... Ou de também de... De técnicas assim, que garantam que esses tipos de fragmentação, de eventos de fragmentação, não ocorram. E também há formas de você conseguir reduzir a quantidade de lixo, por exemplo, que você coloca em órbita durante, por exemplo, missões do tipo de lançadores, etc., fairing de foguetes e coisas do tipo que acabam ficando parados. Então, é possível reduzir essa quantidade de lixo vinda dessas atividades. So what I'm trying to say is that there's lots of things that we can do to already reduce the number of objects that are produced, because actions aren't completely considered from A to Z in terms of sustainability. But then, of course, we can think about removing objects from space, right? So deorbiting is certainly one of them. We have rules in place about deorbiting within 25 years. If you ask me personally, that's not very sustainable action. I think, you know, if you drive a car and your car stops working and you just leave it on the side of the road for 25 years, I don't actually consider that as being sustainable. So I think we can do more. Perfeito. Então, há também técnicas que a gente está desenvolvendo de remover objetos, assim, de principalmente deorbitar objetos, tirar eles da órbita. A Kiara citou que tem algumas regulamentações que falam que há um período de 25 anos para ocorrer essa tirada de órbita e que isso, na verdade, não é tão sustentável assim. Ela citou o exemplo, por exemplo, do carro. O seu carro para de funcionar e você deixa ele lá por 25 anos. Realmente não é muito sustentável. E tem várias coisas que a gente pode fazer nesse sentido. Yeah, so at the beginning I was talking about recycling and manufacturing in space. I think this is obviously far in the future. I like to dream, but I think that this is part of where we have to think that things should be going. We can also then talk about avoiding collisions in space, and this is indeed where NearSpace comes in.
And what Neurospace is doing is that it's taking data about objects in space and is developing AI machine learning algorithms to give a much higher precision to knowing if a conjunction warning will actually be is going to be a risk of collision. And then what we do is that we propagate orbits and we provide to operators the best maneuvering option that they can have to avoid that collision from happening, but respecting their operating boundary conditions. So optimizing service, reducing fuel consumption. So this is what we call space traffic management in the end, or a higher autonomy in space. And at some point, we're going to add intelligence to satellites in space. And this is going to lead to ensuring that we have a reduced amount of collisions in space. Então, a Chiara citou que lá no começo, né, sobre a reciclagem e manufatura no espaço, ela falou que esse é o caminho a se seguir, mas atualmente não é bem a realidade. E é aí que entra a Neurospace. E basicamente a Neurospace que ela faz é tentar reduzir o máximo o risco de colisões. Então eles pegam dados e eles trabalham no sentido de desenvolver uma inteligência artificial para realmente determinar onde se existe ou não risco de colisão para alguns satélites. E o que eles fazem também é proporcionar para os operadores desses satélites a melhor opção de manobra para sempre evitar a colisão, respeitando também os limites de operacionabilidade de cada satélite. Então, eles levam em consideração o custo, consumo de combustível, a própria capacidade de manobrabilidade dos satélites. E basicamente isso tudo é um trabalho de gerenciamento de tráfego em órbita, e basicamente é esse o trabalho que eles fazem lá na Neurospace para reduzir os riscos de colisão e reduzir aqueles eventos de fragmentação que ela citou. Thank you very much. Muito interessante essa questão da comparação, né, com o carro e com esse nosso lixo que a gente tem aqui na Terra. Essa questão dos 25 anos eu realmente achei muito interessante. E vamos aqui para a próxima pergunta, né? A presença de muitos satélites na atmosfera não atrapalha a observação astronômica na Terra? Ai, muito interessante. Erika, do you want to take this one first too? Bom, eu não sou astrônomo, mas atrapalha, né? O cuidado que, inclusive, foi uma discussão, né, resolvida pelo grupo de estagiários, tá? Foi feito aí foi jogado ali para o grupo, quando se decidiu que todos os satélites, Starlink hoje é a maior constelação, é o que mais ocupa esses satélites aí ao redor da Terra, né? Você está falando aí de 1.900 satélites dos 3.500 ativos, e vai bem além ainda, tá? A preocupação foi mudar a cor, né, para não atrapalhar, né, o albedo de superfície, que era prateado, ou seja, refletia muita luz, agora todos são pretos, né, ou seja, a ausência de cor para poder não atrapalhar nesse sentido. Tá? Mas eles passam tão rápido, né, que não dá para atrapalhar tanto assim também, né? Vamos combinar. Pelo menos os não geoestacionários. Né? Já os geoestacionários, eu acho que eles atrapalham um pouquinho os astrônomos, devem dar uma confundida aí na hora de achar que é alguma coisa, enfim. Aí a turma que observa mais aí. Yeah, so cool. I remember actually when the first Starlink satellites went up, and I remember the community going, considering that this would be quite a big problem. I remember sitting in a council meeting, actually, of the European Southern Observatory and discussing this topic specifically. But I spoke to astronomers actually recently for another reason, because I wanted to see if images that astronomers take could actually help us get an idea better of the situational of what's happening up there, and situational awareness. And I understood that it does have an impact, as Enrique was saying, and there have been measures that also specifically SpaceX took to reduce that impact. But if you ask them specifically, again, I'm also not an astronomer,
It very much depends on the type of telescope, on the field of view, on the observational time that you're looking at. So there's many parameters that play a role whether on how much then the impact will be. And again, talking to some of them, they told me that the impact is about below 10%, around like 4 or 5%. Sometimes it's smaller, which you could say it's nothing, but of course it's also something. So there is an impact, right? And sure, we need to make sure that we try and take care of that as well. And I think that part of it is going to be taking care of, you know, the albedo, as Enrico was saying, and I'm sure that there's other methods. But the other thing is going to be, you know, developing also those imaging processing methods so that we can also filter out impact in as much as we can. We won't be able to completely eliminate it for sure. But... Perfeito. A Chiara, ela comentou que lá no começo, quando surgiram os primeiros satélites, ela lembra que o pessoal da comunidade ficou realmente muito preocupado. Ela citou que tiveram algumas reuniões de conselho assim que o pessoal discutiu. E assim, existem algumas medidas realmente que a StarX ela, aplicou, né? Como o Henrique comentou. E depende muito, a questão das imagens depende muito do tipo de telescópio, do tipo de observação, enfim, muitos parâmetros assim que são associados à imagem e o quão ela vai ser afetada pela passagem do satélite da Starlink. E ela conversando com alguns astrônomos, eles falam que o impacto é por volta de 10%, no máximo, mas varia de 4% a 5%, às vezes menor. Então ela comenta que é algo, é pequeno, mas que realmente a gente deve se preocupar, é uma preocupação. E assim, existem os métodos que o Henrique citou, do albedo, de pintar em preto, e existem também outros métodos também, até de processamento de imagens, que ela comentou. Então, isso tudo tá sendo desenvolvido para erradicar essa porcentagem aí de interferência. Nossa, muito legal mesmo a resposta, tanto a Chiara quanto o Henrique, acho que passaram muito bem, deram uma verdadeira aula aí, praticamente. Seguindo para a próxima pergunta, é uma pergunta, acho que do chat aqui, do Guilherme Nascimento, que volta, na verdade, aquele aspecto dos detritos e do lixo espacial, né? Ele pergunta se vocês acreditam que deveriam haver diretrizes para as empresas que realizem lançamentos para o espaço e em que elas tenham responsabilidade para lidar com o lixo espacial que elas geram e aqueles já existentes. Já existem. Mas eu vou deixar para a Chiara, que é a área dela, já falei. Mas essas diretrizes existem, né? Mas quase ninguém cumpre. Yeah, so Enrique is correct. Certain regulations exist already, right? Not everywhere, but in some places they exist. They're not always complied with. But if I had a wish, I wish that there was actually a business need beyond regulation that would bring companies to taking care of it, because then, you know, having regulations is good, but then you have to also look at regulations being followed, etc., etc. I always prefer if there's some way of creating some kind of circular economy by which it becomes a perfectly profitable business case, then it's better, because then I know it's going to take care of itself. Perfeito. Aqui aí, então, comenta que elas existem e não em todos os locais, e que ela acredita que a forma melhor de fazer isso, além de regulações, é criar todo um plano econômico, uma economia ao longo de realmente tirar e diminuir o lixo espacial gerado, e que isso seria muito mais sustentável e muito mais aplicável até do que criar regulações, porque regulações existem, mas elas também devem ser seguidas. Então, a adição desse fator econômico ajudaria nesse sentido. Posso dar uma solução prática? É só fazer a China e a Rússia cumprirem, só isso. Porque quem suja as coisas são eles, tá bom? Vamos falar a real aqui.
Augusto, just to be clear, making sure I understand the question. Now, the question is about launching, right? I think, but obviously the other elements about actually things in space. So once the objects are in space, then there are guidelines. But as Enrique was saying, they're not followed because they're not really rules. They're just guidelines, as I was saying before, like the 25 years, right? And again, I think, and then there's other elements like certain orbits are considered protected, others are not. Yeah, okay. Why should certain orbits be protected, others not? And then there's, again, lots of questions that you could think of. Is a graveyard orbit a sustainable solution? But there aren't, as I said, these are more guidelines rather than rules. So at some point it would be good if there were rules, but again, it would be better if these things would just happen because it makes business sense. Because if we make space unsustainable, then no business. So. Perfeito. A Chiara comenta que essas são, na verdade, elas não são regras, elas não são não são leis assim. E elas são mais guidelines, são mais coisas que é sugerido e que as empresas sigam, que as agências espaciais sigam. E existem coisas tipo órbitas seguras e coisas nesse sentido, e tudo tem a ver com esse tipo de regulamentação, que não se aplica como lei, mas, de novo, ela falou que é interessante que isso seja aplicado de forma economicamente sustentável, em um esquema de economia circular, porque, de novo, se você tornar o espaço inviável, você meio que mata as iniciativas nesse sentido. Thank you, Augusto. Muito bom, ótima resposta. Eu, particularmente, né, essa lógica serve para muita coisa, na verdade, na nossa sociedade, né, que muitas vezes o pessoal não presta atenção. Mas, enfim, seguindo para a próxima pergunta, eu acredito que o pessoal já vai colocar aí na tela. Mas é aqui. A pergunta é sobre, novamente, mais ou menos nessa linha, o pessoal pergunta como a expansão do New Space, né, todo esse desenvolvimento que vem surgindo, ele... Pode, as economias periféricas, né, na verdade, como elas podem se inserir nesse desenvolvimento do New Space e tendo em vista a necessidade do desenvolvimento de programas espaciais com recursos limitados? I have to say, in terms of peripheral economies, so obviously there's different ways of interpreting this, right? Now, just a general comment, and then maybe you could also help me understand the question better. Today, the high-skilled jobs in space, they aren't just high-skilled jobs in space. So around it, and I'm sure, you know, if Rika can even tell you maybe things specific to SpaceX, there's lots of other jobs around jobs in space. So we already have, if we understand peripheral economies as lower-skilled jobs, there are already economies around the space economy. Okay, so that's something I just wanted to state. So that's already a reality today. We don't have to wait for New Space for it to happen. That's already happened today, and it's happened since we have space business around. Okay, a Chiara ela falou que não existem apenas trabalhos de alto que precisam de muito preparo, muito estudo, assim, precisa que precisa de, por exemplo, muito estudo, muito, muito apuro técnico, assim. Existem outros tipos de economia ao redor dessa indústria do espaço que tem empregos que não necessariamente precisam dessa preparação toda. Chiara, I believe when they say peripheral economies, they mean probably like poorer countries, like or countries that are not like the biggest economies in the world. Okay, I just wanted to make sure. Cool, thanks, okay. Augusto. Enrique, do you wanna say something as well on this, and then I can pick up again.
Bom, quando a gente fala de ecossistema, a gente não pode pensar só, a Kiara até falou, a gente não pode pensar só na órbita ou só extra-órbita Terra. A gente fala de Terra para falar de espaço. Então, assim, tudo que envolve, por exemplo, um lançamento simples, tá, de um BEF de satélites, tá? Cara, isso gira em torno de milhares, de centenas de pessoas, de famílias, de economias, de países. Cada país manda um tipo de metal para a construção de um componente. Então, assim, isso envolve toda a cadeia, né? Envolve o mundo como um todo. Quando você fala de espaço, aí eu falo pensando em SpaceX como modelo de negócio, tá? Quando você tem um programa assim de rideshare, o que é o rideshare? É você pegar um payload, você tem um payload, que é a carga útil do foguete, você fraciona e vende aquilo fracionado. Ninguém fazia isso até então. Isso possibilitou várias empresas aí, inclusive tem uma empresa brasileira que vai lançar semana que vem para a SpaceX, né, um NanoSat, né, que vai estar ali cabendo ali nesse payload. Então, para uma empresa dessa lançar algo, era absolutamente inviável há talvez 5 anos atrás. Precisaria aí contratar dentro de uma carga, talvez, de uma agência governamental, pagar aí 60, 70 milhões de dólares, algo que hoje ele paga menos de $1 milhão para fazer um lançamento desse. Então, isso quando você fala de escala, você começa a viabilizar negócios menores. Então, quando você aguarda esse scale-up, essa escalabilidade, quando esses negócios privados começam a ganhar escala, possibilita essas indústrias menores a atingirem seus objetivos. Tá? E aí a gente está falando de várias coisas, não é só ficar falando de satélite, porque toda vez que a gente fala de indústria aeroespacial, principalmente no Brasil, a gente só fala de NanoSat, CubeSat e por aí vai. Não é só isso. A gente está falando de construção, por exemplo, impressão 3D no espaço. Eu não ouço ninguém falar disso, mas isso existe. Você, ao invés de eu vou fazer um payload de ferramenta, de alimentos, eu posso imprimir isso no espaço hoje já com impressão 3D. Alimento, remédio, ferramental, enfim, uma série de coisas que acontecem já, não estão na espera de projeto, estão na espera de execução, que são possibilitadas através dessas escalas, tá? Dessa escala, desse ganho econômico, quando você tem aí uma ótica diferente, né? Quando você decupou um problema ali do passado, que era uma coisa caríssima, inacessível, reconstruiu tudo aquilo e fez aquilo de forma mais acessível para demais indústrias e indústrias menores e que compõem o ecossistema. Cool, Vika, thanks. So just picking up on what he said, which I agree to, but this again, it takes us back to the topic of democratization of space, right? So New Space has certainly helped us with the democratization of space. And as Enrico was saying, it's not just about CubeSats and small sats, which certainly mean that things have become more accessible. And we see that because businesses, more and more businesses have done that. But I could bring the example of saying, okay, with so many more businesses that are interested in acquiring data from space, then this data becomes something that other businesses that don't have to invest quite as much into building hardware as we can imagine prior satellites that were costing hundreds of millions, can then take the data and invest into data science and transform the data into valuable information. And that becomes a different type of skill, a different type of investment that is required, right? So without a doubt, the fact that, again, New Space is not just about commercialization, but it's making, as I was saying at the beginning, cost reduction, it does effectively mean that space becomes more and more accessible to more and more countries and wider types of economies, without a doubt. Perfeito. Então, ela começou concordando com o Henrique, sim. Assim, ela falou que realmente o New Space, ela não tem necessariamente só esse vínculo com satélites, assim, realmente o New Space é tornar mais acessível, é reduzir os custos,
e isso tudo torna o espaço em geral mais acessível. Ela também citou que não tem necessariamente também a ver com até produção de hardware, que seria satélites, etc., mas também tem muito a ver com ciência de dados e como empresas conseguem pegar dados vindos do espaço e conseguem transformar aquilo em alguma coisa que consegue dar lucro, que consegue contribuir de alguma forma para a economia do espaço. Então, o New Space, segundo ela, todos esses benefícios, né, toda ajuda a democratizar o acesso ao espaço por meio da redução dos custos, e naturalmente isso aumenta a acessibilidade para outros países também. Muito legal. Essa parte de dados, assim, eu fiquei realmente surpreso com os exemplos que o Henrique deu também. Acredito que a Chiara lide bastante, né, com dados no dia a dia. Então, aí, muito legal mesmo as respostas. Achei bem, bem, bem pertinentes. Vamos para a próxima pergunta, então. Eu acredito que a pergunta venha no sentido de, novamente, né, da democratização do espaço. A pergunta é a seguinte: quais são algumas, justamente, das aplicações trazidas, né, por essa democratização do espaço? Eu acredito que mais no dia a dia, né, que as pessoas consigam ver aqui na Terra. Assim, a gente comenta bastante, né, que um desses aspectos da economia espacial é que ela gera muitas tecnologias novas para as pessoas aqui no cotidiano. Então, como vocês enxergam esse tipo de aplicação? I have to leave this one to Enrique to start. It's obvious. Bom, tudo, né? Tudo começa no espaço, né? Sei lá, cara. Vamos falar, sei lá, de tecnologia de 60 anos atrás, da Apollo, talvez. Coisa simples, né? Mecânica pneumática. Tudo começou por conta de um ônibus espacial, ou por conta de uma cápsula. Tudo começa no espaço. E depois vai sendo aplicado na Terra, vai sendo aplicado automotivo, vai aplicando para as outras mecânicas. Mas, basicamente, tudo começa lá. Mas, eu não sei se é o caso, tudo que a gente tem visto aí em termos de uso de foguete para lançar espaço, talvez fosse legal agora, eu não vou dar resposta, talvez fosse legal aquele que eu mandei para vocês do Terra a Terra. Eu acho que responderia, eu não precisaria falar nada. O que vocês acham? Daquele vídeo. Confirmar aqui, pessoal. Se é possível. Se não for, a gente continua falando, mas resumidamente, assim, tudo começa lá. Né? Toda tecnologia é sempre pensada primeiro para uma aplicação espacial. E depois ela é replicada. Desde o famoso... vamos falar assim, o famoso travesseiro, né? Quase um meme aquilo. Mas, assim, até isso, né? Até mesmo, assim, lá, o aparelhinho do Cristiano Ronaldo de fazer abdominal. Poxa, mas astronautas e cosmonautas já aplicavam ali indução elétrica exatamente para não atrofiar músculo pelo tempo que eles passam no espaço, enfim. Então, tudo começa até chegar aqui. A grande verdade é essa, tudo pensado no espaço primeiro. Depois é pensado em replicar e aplicar e ganhar escala terrestre, digamos. Tá? Mas é isso, em grandes resumos. Não, legal, Henrique. A gente está com o vídeo pronto aqui que você comentou, então vamos rodar aí e daqui a pouquinho a gente volta. Tá bom.
Bom, isso, né? Esse é o projeto Deimos, né, da SpaceX, começou há 2 anos atrás. É, como tudo, nada nasce de um dia para a noite, né? Tudo é construído ao longo de anos, e a construção já começou. Então, assim, nasceu no espaço, você aproveita aparelhos, você vai aproveitar tecnologias de exploração espacial, mas para aplicar para a Terra. Né? Essa acho que essa é a resposta. Está resumida aí esse projeto Deimos, tá bom? Cool. I'll certainly take a ride as soon as COVID restrictions are over. So I perhaps can bring one example of something I saw, which I found quite impressive, which brings together space and non-space. So for me, part of the whole thing about democratization of space is the fact that the boundaries between space and non-space, they disappear, right? Space just becomes another location, just another place where we put infrastructure, another place where we gather information. So it's just another place. So just the example I wanted to bring, I visited a company that was taking Earth observation information, was looking at the number of ships in a port, was understanding what types of ships they were, was looking at market prices of the goods that these ships were transporting, looking at the amount of traffic in the port, thinking about logistics chains, and providing an assessment of the future or the upcoming cost in the next days of that good on the stock market. For me, that's a typical and fantastic example where you take space-based data, you merge it with all sorts of other information that you get from all sorts of other sources, and you create intelligence. And this is where we're at. And again, it's what Eric was saying. We take things that are happening in space, we bring them together with stuff on Earth and a whole new world of application services, benefits, are created for economy and society. I hope that wasn't too much, Augusto. Então, primeiro ela falou que ela com certeza vai querer dar uma voltinha no projeto quando acabar todas as restrições. E ela enfatizou bastante que a democratização do espaço tem muito a ver com a retirar a fronteira entre o não espaço e o espaço. A gente, quando a democratização realmente acontecer, a gente vai tratar o espaço como se fosse só mais um espaço, assim, só mais outro lugar em que a gente coloca a infraestrutura, que a gente trata no nosso dia a dia. E ela citou um exemplo muito legal, que ela visitou uma empresa, que essa empresa ela pegava dados, assim, quantidade de barcos, que tipo de barcos, o que esses barcos levavam, os custos das mercadorias que eles levavam, a logística do transporte dos barcos, também previam, também pegavam informações em relação à bolsa de valores, né, dos stockings, das ações da empresa, dos barcos, enfim. Então, ela falou que essa também é um tipo de aplicação que você pega vários dados, assim, e de vários lugares e cria inteligência. Você pega aquilo, faz uma análise e faz um plano e, enfim, basicamente, isso veio também do espaço, então tem realmente uma aplicação gigantesca de todas as tecnologias que estão sendo desenvolvidas, principalmente nessa parte de ciência de dados também. Complementando o que o Henrique falou. If you want to add something more, Kiara? I don't know if it was oh, yeah, well, that. I mean, there's many examples, right? I think maybe just a keyword that I also like to add is resilience. Again, if we think about connectivity, one of the biggest things that we could do is obviously provide connectivity to the whole world. And we see how important it is in the times that we're living today. There is no way you could provide resilient connectivity if you only connect terrestrial. So having a completely interconnected
set of infrastructures on space and on ground is something that could provide us, again, resilience in things that we do, and specific connectivity being one of them, for sure. Perfeito. Ela comentou que uma palavra-chave é resiliência, sim, e principalmente na parte de conectividade. Então, se a gente quer conectar assim, até dentro da Terra mesmo, se nós queremos nos conectar mais ainda, a gente não pode só depender de conectividade por vias terrestres, assim, por coisas que a gente consegue fazer fora do espaço. Então, o espaço ele tem, e o desenvolvimento nessa área tem muito a ver também com proporcionar uma conectividade maior para todo mundo. Augusto, I can bring a few more examples. I mean, I get excited all about all of this. But, you know, I mean, we were talking about sustainability and environmental sustainability. Again, I don't know how much people that are listening to us know, but from space, actually, we can only really see certain things from space, right? And if we think about, for example, essential climate variables, there's about 50 or so, more than half of them we can only see from space. And as more and more companies get involved in looking at Earth from space, we have more and more insight about our climate, about the way that the environment changes. One of the things that's close to my heart is also biodiversity. And these are things that we're starting to look at now with more and more focus. Perfeito. Outra coisa que ela comentou agora sobre sustentabilidade ambiental é que o desenvolvimento no espaço também tem muito a ver com a forma com que a gente consegue observar o clima, que tem algumas coisas que a gente só consegue realmente observar e ver a tendência, assim, pelo espaço mesmo, por observação do espaço. Então, por exemplo, como o clima varia, alguns dados meteorológicos e, bom, basicamente é isso. Everything, tudo. Yeah, everything. Size, internet, you know. Nossa, ways. Everything. Eu acho que a outra pergunta ela vai muito nesse sentido, se o pessoal puder colocar. Vocês até já comentaram, né, um pouco sobre isso, mas seria quais algumas aplicações dessas possibilidades, né, mas das aplicações futuras trazidas por essa democratização. Vocês já começaram, né, já introduziram bastante sobre essa pergunta também. Talvez complementando, falando um pouquinho de telecomunicações, né, a hiperconectividade, né, global, que é algo que deve se alcançar aí até 2025, isso vai possibilitar diversas outras mudanças aí para a Terra, para as pessoas, né, para os humanos, e desde novos negócios, novas tecnologias que vão surgir a partir dessa hiperconectividade, apoiando aí, junto com a computação quântica, enfim. Cara, não tem mais limite, tá? Daqui 3-4 anos não tem mais limite. Cada dia a gente vê uma barreira sendo quebrada, seja o qubits lá da computação quântica associada com mais conectividade, isso vai proporcionar diversos aceleradores para outras, para tecnologias conhecidas, para ciências conhecidas, e para ainda que não conhecemos, que vão surgir a partir disso. So talking about connectivity and resilience, and now taking the definition of democratization being lowering the cost of technologies as well, one topic that I perhaps can bring is if we imagine that we have very low cost sensors placed in orbit on all satellites measuring, for example, things related to space weather. I don't know if everyone knows what space weather is. Space weather is basically how much high energy particles we get from the sun ejected towards the Earth. And space weather has a very strong impact on everything which is digital in our world, from satellites in space to infrastructure on ground, okay? And this is going to become more and more important as we become a digital society. So one of the future applications is not just having normal weather conditions, so it's going to be sunny, it's going to rain, it's going to snow, but also knowing what
is happening in terms of space weather, you know, our solar system weather, cosmic weather, and how that is going to impact the services that we get from energy providers to connectivity providers, right? So that's also part of democratization of space. But a key that we shouldn't forget is that when space becomes fully democratized, in the end user, it's okay if the end user has no clue that things are coming from space, because it means that everything, that space and non-space, is so fully interconnected that it actually doesn't make a difference anymore. Perfeito. Ela então retoma a parte da conectividade e democratização também, e resiliência. Então, pensando em democratização como reduzir os custos de tecnologia, principalmente associados ao espaço, e se você, por exemplo, imaginasse que você tem sensores de baixo custo num futuro bem próximo, de baixo custo para ver o que a gente chama de space weather, né, clima do espaço, que tem a ver com, por exemplo, a quantidade de energia que o Sol ele lança para a gente por meio de radiação solar, e que essa radiação ela tem impacto direto em praticamente tudo que é digital aqui na Terra, né? Tanto infraestrutura na Terra mesmo, quanto no espaço, tecnologia no espaço, satélites, etc. Então, conforme a gente vai desenvolvendo e vai diminuindo esses custos, a gente conseguirá no futuro também adicionar esse adicional, assim, por exemplo, em relatórios de clima. Agora a gente também vai ter dados vindos também dessa área de clima espacial, que, como ela falou, impacta em várias coisas aqui na Terra. E ela também salienta que tudo bem nesse jogo de democratização que o end user, que a gente, que as pessoas comuns que utilizam essa tecnologia, são afetadas por essa tecnologia, que elas não tenham ideia que primeiramente veio no espaço. Porque isso, na realidade, é até bom. Porque, quer dizer, vai mostrar que a cultura do espaço, o espaço em si, ele vai estar tão dentro do nosso cotidiano que, no final das contas, vai ser visto com maior naturalidade por pessoas mais comuns que não têm a ver com meio. Thanks, Augusto. We didn't talk much about tourism. I mean, Rika had mentioned it a bit. I know that there's people that put lots of value on space tourism. I personally wouldn't get engaged in space tourism. That's certainly a future application. We see it already. Actually, it's not even, I mean, it's high profile VIP space tourism. And this is also going to change for sure. So that should not go unmentioned without a doubt. And as I was saying before, I do strongly believe that there's going to be so much more happening in space, things that none of us that are talking today could even imagine. So that's the cool part of it. A Kiara também então comenta sobre o turismo, né, que não poderia deixar de ser mencionado, que é realmente uma aplicação em um mercado assim emergente dessa área do espaço. E que ela acredita que vão acontecer coisas assim, como o próprio Henrique falou, que ocorrerão que a gente não tem nem ideia, que são várias possibilidades e que atualmente a gente não tem nem ideia de que pode acontecer e que com certeza vão acontecer. Ok. Muito bem, acho que a gente passou por muita coisa aí, muito legal falar um pouco sobre essas aplicações futuras, né? Porque a gente fica até entusiasmado, assim, imagino vocês dois que trabalham com isso devem ficar realmente, né, bem animados também com tudo aí que pode vir pela frente. A gente vai agora começar a passar por algumas perguntas que o pessoal foi mandando enquanto a gente estava conversando aqui. E a primeira pergunta é do Vinícius, de Ferran Tessari. Uma dúvida para o Henrique. Como é o processo de oportunidade de emprego para estudantes brasileiros na SpaceX? Imagino que devem te perguntar bastante isso, Henrique. Na verdade, assim, estudante eu não sei, tá? Mas, assim, eu vou responder para engenheiro. Tem 650 vagas abertas de engenheiro na SpaceX, tá? Para preencher, tá? Para engenheiro aeroespacial, qualquer engenharia. Eu sei que o público aqui, eu acho que a maioria é de estudante de engenharia, então vocês têm um caminho aí. Aí pergunta, tem que ser cidadão? Não,
tem que estar em países listados. Você não pode ser cidadão de um país listado em restrição com os Estados Unidos, né? Pelo ITAR. Você tem que respeitar o ITAR, que é, enfim, depois procurem aí o que é o ITAR. Não vou gastar tempo da live para explicar. Mas basicamente são termos que você tem que. Qualquer empresa aeroespacial americana tem que seguir, enfim, é uma legislação americana. O Brasil não está nessa lista negra, então assim, pode ter certeza que tem campo, tem espaço, e dependendo do seu skill, a empresa banca sua ida, banca seu visto de permanente, enfim, fiquem tranquilos, tá? Bom, respondi? Acho que sim. Com certeza. A Maria vai fazer as próximas perguntas. Né? A próxima é do Rafael Pinheiro. Existem oportunidades de emprego na ESA para brasileiros não cidadãos europeus? Acho que os dois conseguem responder. Yeah. Thanks. Rafael, the problem is that ESA is an intergovernmental agency. And it has certain member states. So if you only have a passport, which is not European, then it does tend to be a problem because it's an agency with paying member states. But there are so many other opportunities in Europe for Brazilian citizens with a non-European passport. So, and ESA is certainly not the only employee. Perfect. Ela falou que a ESA ela é uma agência espacial intergovernamental e esses países eles pagam realmente para ter direito a fazer parte dela. Então tem um desprendimento aí em relação ao custo que os países investem para estar presente na ESA. E que se você só tiver um passaporte não europeu, é possível que você tenha alguns problemas. Contudo, existem muitas oportunidades nessa área do espaço na Europa para brasileiros, e imagino que estenda para as demais nacionalidades. A próxima pergunta é do Bruno Henrique Gatti, e é para os dois. Quão importante é a divulgação do New Space para o grande público? Isso motiva as empresas e agências envolvidas nos projetos? Eu sou um pouco radical com relação a isso, tá? Divulgação é assim, o mainstream escolhe o que quer colocar de notícia, né? Então, assim, eu acho que se alguém tem interesse no assunto, tem que ir atrás, não adianta, né? O mainstream tá restrito muito a notícias aí que dão like aí mais facilmente. Bom, o espaço tem dado likes ultimamente, né? Então, é por isso que a gente tem visto aí no mainstream constantemente. Mas, quem se motiva para sair do sofá, sei lá, empreender no espaço, fazer, já fez. Ou já nasceu para isso, ou como os estudantes, a grande maioria aqui, está fazendo para poder fazer isso, ou para trabalhar, ou para empreender. Então, acho que a divulgação não é o caso. Talvez fosse para as agências governamentais se mexerem um pouco mais. Eu vejo muito a iniciativa, as empresas privadas hoje estão praticamente dominaram, né, a questão do New Space. E as agências, pela questão do alto custo, da alta manutenção dessa máquina como um todo, acabam tendo aí as suas ações um pouco mais restringidas, investimentos vamos pegar a agência americana, a NASA, hoje ela paga a SpaceX, ela paga a Astra, ela paga outras empresas para fazerem o trabalho de transporte para ela, porque ela chegou à conclusão que ela faz aquilo de forma muito cara e de forma muito demorada, então, e que as privadas estão fazendo melhor que ela, então por isso que ela tem contrato com essas privadas. Então, assim, é tudo uma questão de ótica também. Bom, é isso, eu acho que é isso. I'm trying to understand exactly what's behind the question as I respond. But
certainly, as you know, again, if we relate new space to the democratization of space, then of course being being accessible to and having a relation to the greater public is certainly important, right? And if we look at space agencies, they obviously they're keen on introducing a stronger and stronger commercialization. Not all the agencies think the same, but generally we do see a movement towards more business, more private investments, and all agencies are pushing for that without doubt. So, of course, again, sometimes people just oppose old space and new space. I don't really think that these comparisons are very helpful. So that would be more of my take, trying to understand what's also behind the question. Então, ela fala, mais uma vez, retomando o conceito de New Space, você associar ele com democratização e acessibilidade também. Então, de fato, ter uma relação com o grande público é muito importante, trazer o grande público para perto do contexto de espaço, novo espaço. E ela também comenta muito acompanhando o que o Henrique falou, que as agências espaciais, elas, de forma geral, elas são bastante preocupadas também em promover esse desenvolvimento econômico, assim, do setor privado, para gerar realmente um ambiente espacial, assim, de desenvolvimento privado espacial. E ela também salienta que, como às vezes a mídia ela trata um pouco a comparação entre o old space, né, o velho espaço, e o new space, e ela acha que realmente não é muito, não ajuda tanto essas comparações, não ajuda tanto no contexto de ajudar no desenvolvimento assim de forma geral. Muito bom, muito legal. Já colocaram a próxima pergunta aqui, é do Rafael Pinheiro. Como um estudante universitário pode contribuir para a democratização do espaço ou se beneficiar dela? Acho que essa é uma pergunta interessante. É uma pergunta difícil. Think crazy stuff and make it happen. Pense em coisas doidas e faça acontecer, basicamente. É isso aí. É isso aí. Que todo mundo, você tem que ser um pouquinho maluco mesmo, né, para fazer as coisas acontecerem. Certo. Yeah, I think it's about being courageous, wanting to contribute, not being scared of there being some hurdle because it's space, but you know, just getting involved, coming up with new ideas and then just doing it. É ser corajoso, é se envolver, não se preocupar com problemas que possam acontecer, é realmente se envolver e fazer acontecer. Totalmente de acordo com a Chiara. Faça. Vão te chamar de maluco, vão te chamar de sonhador. Faça, continue fazendo. Né? Já chamaram outros assim, e os outros conseguiram. Alguns deles, tá? Alguns nomes famosos aí conseguiram. Erraram mais do que acertaram e depois hoje estão aí à frente da questão espacial. Muito bom. Acho que a gente vai para a última pergunta, então, aqui antes da nossa dinâmica, que é uma pergunta até curiosa. O pessoal perguntando se você já esbarrou com Elon Musk nos corredores da SpaceX aí, Henrique. Já, muitas vezes, e eu tenho uma linha de reporte com ele, então tenho já muitas vezes. Legal. Bastante. Legal. Então, a gente vai começar a dinâmica aí, para finalizar esse bate-papo enriquecedor, né? É justamente aquilo que a gente comentou no início da live. Eu e a Maria, a gente vai fazer algumas perguntas diversas sobre o que vocês preferem entre duas opções. E lembrando que os espectadores podem responder no chat também o que eles preferem aí, para se envolverem também aí com as perguntas. Eu acho que... A gente enfria, né?
Não, não. Não. Foi gente fria. Se vocês não sentirem a vontade para responder alguma das perguntas, pode. Não, vai aqui. Lá. Brincadeira. É joke. É, tá bom. É, a primeira pergunta aí é do pessoal da engenharia, né? Geralmente costuma gostar de alguns filmes de ficção científica e tal. Então, eu queria perguntar para vocês, se essas duas opções aqui fossem possíveis, o que, que vocês prefeririam? Se transportar para qualquer lugar do universo ou poder viajar no tempo? Oi, it's hard. Both. No, it's easy for me. Qual é o recurso ou a coisa mais escassa que a gente tem na vida? É o tempo. Então, cara, sem dúvida era poder viajar no tempo. I would go somewhere in the universe. Eu vou junto com a Chiara, eu acho que eu escolheria ir para qualquer lugar do universo também. Nossa, eu também. Eu acho que escolheria qualquer lugar do universo. Eu acho que o tempo é escasso, mas é sagrado. É importante o tempo, que ele, o ritmo dele, assim. Nossa, eu acho que eu concordaria com o Henrique. Eu acho que eu iria para qualquer lugar no universo, no tempo. Eu viajaria no tempo. E dá outside. Okay. Já aproveitando que a gente entrou nesse universo aí, né, de ficção científica e tal, tem um filme que o pessoal gosta muito, né, a saga de Star Wars. Então, o que, que vocês escolheriam aí, Jedi ou Sith? I'm a Jedi. Mom, I'm Volcano, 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 cara. That's not an option, that's cheating. Volcano. É, muito bom, muito bom. É, eu vou ter que confessar que, apesar de eu ter feito a pergunta, eu nunca assisti Star Wars, então vou ficar devendo a resposta nessa. O cara do Augusto. O Augusto tá fazendo essa cara de desaprovação, né? Eu também nunca assisti, gente. Vou ter que pedir até desculpas aqui pros fãs. Meu Deus. Eu não sei, tem eu diria Jedi, mas Sith tem uns poderes bastante legais. Eu acho que eu gostaria de soltar raio pelas mãos também. Mas eu acho que eu vou ficar pelo Jedi, eu vou ir com a Kiara. Agora o próximo é a pílula azul ou a vermelha em Matrix? A pergunta é, você quer saber tudo ou quer ser feliz? Né? Eu acho que essa é a pergunta. A ignorância é a chave da felicidade, então escolha o que você quer. Né? Não saber e ser feliz ou saber tudo e sofrer. É por aí. Saber tudo ou ficar ignorante? Eu devolvo a pergunta. É azul que você... I would go with know everything then, if those are indeed translated the two options, and then perish in sadness. No, I'm just kidding, but know everything. A Kiara escolheria saber tudo, red pill, pílula vermelha. Eu também, eu iria junto com a Kiara. Olha, eu acho que eu prefiro ser feliz, eu vou na azul, tá bom? Eu iria na vermelha. Eu também iria na vermelha. Eu não sei. A próxima aí, qual filme sobre o espaço você preferiria viver? Essa é difícil. Ah, essa é fácil. Interstellar. Pronto. Só esse. Tô junto, hein? I would like to experience Firefly. I can't iria no Firefly. Eu iria no Star Trek mesmo. É um futuro muito, muito bom para não querer viver nele. Eu acho que eu
Eu acho que eu iria de Interestelar também. Tô com vocês. Bom, seguindo aí nossas perguntas inusitadas aí, qual é a opinião popular, digamos assim, que vocês têm sobre o filme que costumam abordar essas temáticas? Bom, posso, Kiara? Sim, sim, go ahead. I'm still trying to understand the question. Grazie. Eu não diria espaço, mas ficção, né? O que a gente chama hoje de ficção científica, o que a gente chamou há 60, 50 anos atrás de ficção científica, não é mais. Então eu diria que a ficção científica só é a predição do futuro, ou é alguém que está enxergando alguma coisa, ou forçando para aquilo acontecer. E a grande maioria dos filmes que eu já vi, de criança, talvez só, acho que só o Blade Runner eu não estou vendo acontecer ainda, né, caçando Android por aí, mas indo para Marte a gente já está. Então assim, então as ficções na verdade já que são a predição do futuro, e os filmes do espaço eu acho que estão nessa linha também, entendeu? Talvez não agora, não daqui 100, mas talvez daqui 500, mais um milênio, eu acho que talvez seja. Tá, é assim que eu vejo. So I understand it's about an unpopular opinion about that I have about space movies, but I'm trying to understand what the unpopular opinion is. So I mean, when I look at movies, it's about some nice story. It's about creativity, about something again in the future which may or may not happen. Obviously, there's some movies that's completely disturbed by physics understanding, and then I have to just turn off my brain and then I can enjoy them and that's it. So I don't know if I have an unpopular opinion in that sense. I don't think I do. Então a Kiara falou que ela acha que ela não tem uma opinião impopular sobre nenhum filme de espaço. Ela acredita que sempre que ela vê, ela entende que aquilo é fruto de criatividade, que geralmente ela tem que desligar a chavinha do entendimento de física dela para tentar se inserir lá no contexto, mas que ela acha que não tem nenhuma opinião muito impopular assim, sobre filmes no espaço. Confesso que eu vou ter que aprender um pouco com a Kiara, porque eu tenho dificuldade de desligar essa chavinha às vezes. Eu fico assim, meu Deus, por que estão colocando isso nesse filme? Mas tudo bem. Querem falar aí também, Augusto, Maria? Não sei, acho que uma opinião impopular é que, não sei, acho que Duna é melhor que... Eu não sei se você pode considerar Duna como um filme do espaço, mas Duna é melhor que Star Wars, vai. Eu acho que minha opinião impopular, não é nem opinião, né? Mas é nunca ter visto Star Wars. Eu tô com a Kiara, mas pra mim é difícil também desligar essa chavinha aí de alguns filmes que são muito irreais, assim, meio complicado. A nossa próxima pergunta é: qual a primeira coisa que representa a raça humana que você apresentaria para seres de outros planetas, para os ETs? E aí? Essa é uma pergunta difícil. I think I would. Sorry, Enrico. Sorry, I thought you were still thinking. Go ahead. Vai. I was gonna say smile and general happiness. I think us being able to smile and feel joy and share this with people, I think, is one of the greatest feats of humanity. Meu Deus, é uma resposta muito fofa. Ela falou que compartilharia a felicidade e um sorriso com o pessoal de outro planeta. É isso aí. Eu digo que é difícil porque cada um vai estar ligado muito no âmbito pessoal, do contexto que ele foi inserido ao longo da vida. Uns vão pensar em religião, outros, cada um vai pensar numa coisa, mas o que mais representa um humano, sei lá, um abraço.
Vamos dar um abraço no RT, né, cara? Eu acho que esse é o que mais representa a raça humana, é um abraço. Isso aí, tô com a Kiara também. Eu acho que a primeira coisa que eu apresentaria, eu vou muito na linha do livro Contato, do Sagan, não sei se vocês já leram, em que ele fala que uma das coisas mais bonitas da humanidade, né, é a música. Eu acho que seria muito legal, né, mostrar isso, que tem muitas coisas que são envolvidas ali, tanto esse aspecto do sentimento, quanto muita matemática também. Então, acho que seria a música para mim. Eu acho que eu iria na mesma linha, eu apresentaria a música. Nossa, vocês falaram tudo. Vocês falaram tudo, assim. Acho que eu pegaria a resposta de vocês, todos, apresentaria tudo junto. Que melhor, né? Juntar tudo isso. Acho que vocês falaram de amor, né? Acho que foi praticamente isso. Amor, sentimento, assim. É isso aí. Agora outra pergunta polêmica aí. Star Trek ou Star Wars? Eu já falei lá atrás, Vulcano, então Star Trek, já está respondido. If the question is so blatant, then I have to also go with Star Trek. I quero ir em Star Trek. E eu também iria em Star Trek. Para mim, Star Trek, Duna, depois Star Wars. Eu sou obrigado por concordar com o pessoal. Apresentadores não foram capazes de responder essa pergunta. Putz, isso é legal. Agora uma pergunta do chat aí, feita pela Luísa, sobre o recente filme, né, o Don't Look Up. Qual a opinião de vocês sobre o filme? E é um cenário possível? Já existem projetos sendo feitos para evitar a colisão de asteroides? Tem. Posso responder, Kiara? Sim, sim, go ahead. Tem projetos, sim. Há muito tempo... a NASA já cuida disso, já tem muitas décadas. Tem um projeto DART, que já está sendo feito um exercício, inclusive em algumas luas ali de Saturno, para a explosão de algumas pedras. Enfim, tudo isso é defesa planetária. Tá? Os Estados Unidos têm, não sei se vocês sabem, mas os Estados Unidos têm a Força Espacial Americana, tá? Que foi criada, foi chacota no começo, mas ela existe, tá? Mas tudo é com o intuito de defesa planetária, então isso é pensado assim. Agora, falando do filme, eu assisti semana passada, eu achei sensacional, cara. Assim, é exatamente o que aconteceria, no mundo, no mundo da forma como que está. Putz, cara, é o negacionista, é o reacionista, ia ser, cara, achei assim, eu até quero ver de novo, porque eu achei sensacional. Yeah, just to pick up on what Indeed said, of course, indeed, there's a DART program. DART and NASA and ESA have actually been working together, so US and Europe have been working together. The idea is that the US was going to, use DART to give momentum to a moon of an asteroid to see how the orbit would change. And the probe that Europe is preparing and is going to launch will then observe the change of the orbital motion. So there's stuff planned, and there's also many other projects that look at putting nuclear heads and all sorts of other things to, but that's not NASA, that's not ESA, that's other projects as well. So there are people that are thinking about this. In terms of Don't Look Up, I had a look at it. I thought it was very cynical. I had a laugh. And I don't know if I should comment any further. It's great. Great movie. A Kiara falou que existe o DART, e a ESA, inclusive, ela tá participando nessa iniciativa. Eles estão planejando lançar uma sonda especificamente para a Lua Europa lá, e para justamente testar essa possibilidade. E existem outras alternativas, como colocar bombas nucleares, explodir o asteroide, mas nesse caso não é a NASA nem a ESA estão envolvidas. E sobre o filme, ele é cínico, e ela se divertiu, ela deu umas risadas, mas ela não sabe se ela
poderia comentar mais do que isso. Muito bom. Eu acho que agora vamos para outra pergunta, né? Talvez seja uma das últimas aí. O que vocês fariam entre essas duas opções? Poder ir para Marte e nunca mais voltar para a Terra ou nunca ir ao espaço? That's mean. That's a mean question. I think I'll go. I'll have to. I need to think about this. Não, para mim é simples, assim, eu sou voluntário no Mars One, então assim, então, eu estou indo. Então, fui e não volto. Se eu for aprovado no programa, ainda falta 7 anos, enfim. Mas, estamos aí e vamos apoiar. Eu tô nessa, o Cup Mars, né? Então, essa é a minha bandeira. O Henrique levou essa pergunta a outro nível. Que era fazer uma pergunta bastante, bastante capciosa, que ela vai pensar mais um pouco. Yeah, so I think I probably wouldn't go. I've traveled a lot in my life, and I have to say I've been all over the place. But you know, going back home is always nice. So I don't think I could give up Earth. It's too beautiful. I enjoy it too much. Ela não iria. Ela já viajou para muitos cantos e ela sempre adora a sensação de voltar para casa. E ela não iria porque o planeta Terra realmente é muito bonito. Ela não conseguiria viver longe. Augusto, go and then I would come back as a clandestine back on the ship that travels back to get more passengers. Ou ela iria e depois voltaria clandestinamente com uma nave que voltaria para pegar mais passageiros. It's a good plan. Eu vou com a Kiara nessa, eu acho que eu não iria. Eu acho que eu também. Não, acho que eu ficaria por aqui também, apesar de eu ter o sonho de visitar o espaço um dia, né? Espero que no desenvolvimento aí, o trabalho do pessoal, eu consiga realizar esse sonho lá na frente, mas eu gosto muito aqui da Terra também, acho muito bonito. Eu acho que eu tô com vocês também. Para mim, o espaço seria turismo mesmo, né? Para passear, mas para depois voltar para casa. Apesar de que eu entendo o ponto de vista do Henrique, a gente só tem uma vida, né? Tem que aproveitar, tem que ir mesmo. Mas a Terra é muito bonita. Vai ser deixado para trás. Aí, para a próxima. Qual seria a primeira coisa que você faria se visitasse um outro planeta? Não necessariamente Marte. E aí? I would want to explore further. So, put on my boots and walk around. I can't, então, explorar por aí, é bater perna. Bom, eu faria o que eu faço quando eu chego numa cidade que eu não conheço. Eu vou para o centro da cidade, para poder conhecer a cidade. Eu vou procurar algum centro da cidade, tá? Eu acho que eu iria fincar a bandeira do Brasil e tirar uma selfie. Eu não sei, eu iria falar uma frase de efeito, mas eu não sei qual frase de efeito eu falaria. Eu ainda tenho que pensar qual frase, mas eu falaria uma frase de efeito. E depois iria explorar o local. Eu acho que eu iria procurar vida. Algum extraterrestre aí, pra ver se tem alguém lá. Muito bem, galera. Acho que encerramos aí as perguntas, então. Nossos convidados aí deram um verdadeiro show nas respostas, né? Eu, pelo menos, aproveitei muito esse nosso tempo aqui. Espero que todo mundo que está assistindo também tenha gostado do conteúdo. Queria agradecer novamente, né, a Kiara, ao Henrique, por terem nos proporcionado um pouco do tempo deles e do conhecimento enorme aí. Agradecer de novo ao Topos pela parceria e vou repassar a palavra aí para a minha co-apresentadora, Maria Eduarda, fazer suas considerações finais também. Ah, eu tenho que agradecer também, agradecer a presença de todo mundo que está assistindo a gente, agradecer os nossos convidados, né, o Henrique, a Kiara, vocês deram um show, foram muito bem mesmo.
trouxeram informações muito enriquecedoras, muito relevantes, que muita coisa que eu não tinha ouvido ainda, a gente só teve a aprender mesmo com vocês e absorver muito conhecimento. E muito obrigada por isso. E para o pessoal que está assistindo, lembrando que o nosso papo especial vai ser postado em breve aqui no canal do YouTube. E para quem perdeu alguma parte da live, vai poder assistir, ou para quem não assistiu, ele vai estar salvo. E é isso, pessoal. Um bom final de semana aí para todo mundo. Até a próxima. E se os nossos convidados quiserem falar uma palavrinha final. Kiara. So, yeah, I was just going to say thank you very much for having us. It's been a pleasure. It's been a pleasure to be able to be in Brazil, even though just virtually. So thank you again for inviting me. And thanks, Augusto, for the wonderful job you've done in translating everything. Então, ela agradeceu. Ela falou que foi realmente um prazer gigantesco estar no Brasil, mesmo que virtualmente. E bom, basicamente é isso. Eu espero ter podido pelo menos chegar aos pés do que a Kiara falou aí. Você foi ótimo, cara. Bom, mais uma vez, obrigado pelo convite. Foi uma honra estar com vocês. É sempre bom estar perto da universidade, da ciência. Também temos esse caminho, eu vim desse caminho, estou aqui. Sou mais velho que vocês, mas passei aonde vocês estão passando agora. Tá? Então, e desejar tudo de melhor para vocês aí no futuro. Absolutamente.